Aconteceu caminhando para Jerusalém. Jesus passava entre a Samaria e a Galiléia. Quando estava para entrar no povoado, 10 leprosos vieram ao seu encontro. Pararam à distância e gritaram: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Ao ver Jesus, e representá-los aos sacerdotes. Enquanto caminhavam, aconteceu e ficaram curados. Um deles, ao perceber que estava curado, voltou glorificando a Deus em alta voz. Atirou-se aos pés de Jesus, com o rosto por terra, e agradeceu. E este era um samaritano. Então Jesus lhe perguntou: não foram 10 os curados? E os outros 9 onde estão? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus a não ser esse estrangeiro? E disse-lhe: levanta-te e vai, tua fé te salvou. Palavra da salvação. Jesus cura 10 leprosos. Vejam bem, a lepra até hoje existe e é uma doença que precisa ser controlada, que precisa de acompanhamento médico, remédios, mas naquela época não tinha nada. A época é conhecida como hanseníase, que tinha um nome colocado no ovo, chamava-se lepra. Hanseníase é uma doença naquela época que excluía a pessoa da sociedade, da família. Quem estava com essa doença era expulso da comunidade. Não podia entrar na sinagoga, no caso dos judeus, não podia entrar em qualquer templo, não podia entrar na cidade, não podia comprar, não podia vender, não podia nada. A pessoa era expulsa e se reunia com outros leprosos no deserto, longe da cidade. E ali se viam, em esmolas, as pessoas deixavam longe assim, e eles pegavam as coisas, como pedrinho, uma coisa assim. E ali eles ficavam para o tempo. Só que, como sabemos, a ciência não mata assim rapidamente. Então, o que matava mesmo a pessoa, eu penso que não era a doença, mas era o preconceito, a exclusão dessas pessoas. Isso sim é o que matava. A pessoa morria certamente de desgosto, de saudade da família, uma vida normal, e nela totalmente. Agora imaginemos 10 que foram curados, 10 pessoas doentes, hanseníase, que foi curado por Jesus de uma vez só. Os 10 foram curados e apenas um voltou.
Sejamos filhos ingratos. Louvado seja.